No programa agora desta segunda-feira, a gente fala sobre a acessibilidade dos ônibus. Em Manaus, mais de 27 mil pessoas são usuárias de cadeiras de rodas. Os ônibus são acessíveis para transportar essas pessoas? De 1.620 ônibus, apenas 1.296 têm a plataforma de elevação. Será que todas funcionam? Por que tornar a cidade acessível a todos é tão difícil? Ligue, participe, eu quero a sua opinião. É no Agora, às 11h.